mundo sabe. Muito bem, meninas. Vamos ficar quietas. Senhora, na minha opinião, a Nadinha que devia concorrer. Já que foi ela que começou tudo. Por que ela faria isso? Tá, tudo bem, ela começou o protesto, mas ela nem tem um plano. Então, na minha opinião, ela não é a pessoa certa pra ser uma líder. Ou, talvez, a Sarah quem deveria concorrer. Afinal, agora ela é famosa. Ai, gente, ela ficou famosa por pura sorte. Não significa que ela pode falar por nós. Além disso, a Sarah só sabe falar olhando pro telefone, não é? Não fala pessoalmente. Não é, Sarah? A Iba tá querendo dizer que a gente precisa de uma líder. Alguém com um plano claro, que não tenha medo de falar e que também consiga cumprir o que promete. E quem seria essa, Tasnim? Você? Muito obrigada, Nadine. Eu admiro a sua inteligência. É isso. Sim. Eu quero nomear a mim mesma. Ai, vai, gente, palmas pra Tasnim.